Salve, rapaziada, mano, começando mais um vídeo aqui pra vocês aqui, rapaziada, mano, o Goleta tá dando trabalho. Então, tive que fazer uma revisão dele inteira aqui, ó. Que tá tudo marcado aqui que o cara trocou pra mim, rapaziada. Então, amanhã, como vocês podem ver aí, ó, já tá de noite já. Então, vamos esperar até amanhã, vou ter que ir lá pagar o cara, tudo que ele fez e ó. Goleta, ó, tá moça, rapaziada, tava cheio de defeito. Peguei, mandei fazer uma revisãozinha, agora tá mec, rapaziada, mano. Graças a Deus, o bagulho tá evoluindo. É isso aí, mano. E ó como que ele tá aqui, rapaziada. Gravando um vídeo, editando outro, mano. Isso aí, rapaziada. Mano, amanhã eu vou acordar cedo. Eu vou ir no banco, vou lá pagar o cara. E eu gravo um pouquinho aí pra vocês. Então, rapaziada, mano, de verdade, o Gozinho tá moça, rapaziada. Tem uma diferença absurda nele. E eu quero ver agora na parte da gasolina. Como que vai tá, né? Vamos ver, vamos testar. Vamos ver se ele tá com empenho melhor acelerando na pista, porque ele não tava acelerando muito. Não vai testar tudo isso, rapaziada. Enquanto isso, eu vou terminar de editar meu vídeo aqui. E chegando amanhã eu gravo pra vocês aí um pouquinho. E é isso aí, rapaziada. Tamo junto. Firmeza? Fui! E rapaziada, não esqueci de mostrar aqui pra vocês, ó, como vai tá, ó. Cenário novo. Ficou da hora, né, rapaziada? É, aos poucos vai evoluindo, mano. Rapaziada, vou estar encostando ali no peão ali, mano. Olha o calor que tá aqui no meu bairro, rapaziada. Se dá pra ver aí, 35 graus, mano. Cê é louco, cachorro. Olha o Goleta como tá. Lavei ele hoje tava precisando, mano, ó. Ai, caralho. Tava precisando, mano. Então vamos encostar ali. Rapaziada, dá um ligue na gasolina do meu carro, rapaziada. Pra você ver como que a crise tá pegando, hein, mano. Olha lá. Da reserva, feio. Eu não sei nem se vou chegar no posto de gasolina pra abastecer. Não chegar, já deixa até avisar pra minha mãe. Mãe, se acabar a gasolina, já fica com o celular, que eu vou ligar pra você, já fica nativa. Porque, mano, isso, velho. Você pegou de jeito. Estamos chegando, rapaziada. Mano, deixa até na neutra. Vamos, Deus quiser, nós chega, mano. Caralho, eu já quebrei a bomba da gasolina assim, mano. Com essa patifaria de ficar dando na reserva do carro. Aí, caralho. Rapaziada, mano, graças a Deus chegamos, mano. Pensei que não ia chegar não, hein. Tamo aqui. Graças a Deus, rapaziada. Vamos abastecer aqui e vamos partir, mano. Já eu tô aí, negão. Boa, rapaziada. Vamos partir ali pro peãozinho ali. O Thiagão fez a boa, mano. Chacrinha é o baile, filho. É o baile. Vamos encostar, cara. Tirar um lazer aqui com os parceiros lá e boa pra nós. Fala aí, Thiagão. Piscininha, fumando um narga daquele jeito, tomando um miscão. Só boa. Ela vai gravar um pouquinho, rapaziada. Mete som aí pra nós aí, Thiagão. Boa pra nós. Tomando rápido. A parte do peão. Vou fraquejar, o tempo ruim vai passar. Esse não é fogo, não desculpa incomodar, sabe pra cantar. Ponto de visão, som de reflexão. Desculpa incomodar, sabe pra cantar. Ponto de visão. Isso aí é o moço do Nargas. Vai. Vai ficar moço mesmo, negão? Daquele jeito. Esse que é o moço do Nargas, rapaziada. Vamos ver. Esse que desenrola, hein, rapaziada. Vamos É ver. nóis. Chama. Vai. Foi jogar a mina. É o moço, rapaziada. Cadê, negão? Pega o balde. É fraco, né, pombo? Tá vendo, sabe? Não sabe não. Não sabe. Beleza!
Vem, negão, fogo. Sai que eu vou. Cadê a Patrícia? Cadê a Patrícia? A Patrícia, vem. Tomou um banho, povo? Tomou um banho, povo? Isso aí é moço, fala aí, bro. Aí, Roca 019, né, pai? Mostra os nargas, Rato. Mostra os nargas. Quer Nagas? Quer Nagas? Então toma, né, bro? Fala pra nós, pai. Salve a rapaziada aí, ó. Lava o pombo ali. Coloquei agora. Olha que eu vim aqui. Chama aí, ó, licença pra nós. Rapaziada. Fica de quatro, Aí, jogar celular. o cabelo. Sei que você gosta assim. O DJ Caçula tocando e você sarrando em mim. Em mim, joga a bunda em mim. Em mim, saca a bunda em mim. Em mim, joga a bunda em mim. Em mim, taca a bunda em mim. DJ Caçula vai mandar só pras meninas treinadas, o Tibica vai lançar só pras meninas treinadas, eu nadeu. Aí, eu bato palma, ela baixa a bunda, eu bato. Palma, eu bato palma, ela bate a bunda, eu bato. Palma. Essa é baile de favela, ela sabe manter a postura. Desce, sobe, desce, caralho. Bate grave com a bunda, bate grave com a bunda, bate grave, Baixa aí, cara, um pouco. treme com a bunda. Vai empinando a bunda. O senhor regulou o som aí, caralho. Quanto você vai cobrar? 50 na vitória, vem você. Paga o uísque, tio. Você quer um uísque, então? Serviço por bebida. Quebrada, toma na tia cavara, Aí, ó, toma olha o na vídeo. tia cavara, toma na tia cavara, toma na tia cavara, toma na tia cavara. Se eu boto um pouquinho ela pede tudão, mas se eu boto tudão ela pede que para. Toma na tia cavara, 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 toma. Rapaziada, vou descer lá embaixo, lá, ó. E vou aumentar, o Richard aqui, ó, vai aumentar o som. Tá com o flash na cara. Vai aumentar o som e vamos ver se o bagulho vai estralar lá embaixo. Hein? Fazer uma bagunça aqui na quebrada, vai, caralho, chama. Tá nem pra te ver. É, rapaziada, o molecão vai estralar o som lá. Vamos ver se o bagulho vai estralar daqui de longe, hein. Onde que eu tô? Vamos ver. Aí, rapaziada. Caralho, o bagulho tá estralando, vai. Olha o som do carro. Ah, tá alto ou não? Se eu quero que tu vá tomar no cu. Para de tomar serve, vamos pro whisky. E aí, rapaziada, você viu o bagulho tava estralando, hein, mano? Fala aí, Você é chão. louco, tava o baile, nego. Agora nós vai fazer o quê? Buscar um goró. Mostra lá Vamos pra aí, nós, rapaziada, mostra lá pra chama. nós. Chama, Mostra lá. rapaziada. Chama, fi. Hoje nós vai estar como? Chama, Online. rapaziada. Hoje nós vai estar online. Hoje? Alô, Fábio Assunção, ativa o modo avião. Vai. Tum. Tá o quê? Modo avião. Tum. Ninguém localiza. Vai. Fala isso não, cara. Olha, filho. Olha, ó. Olha o cara de status aí, ó. Vai pro salão do canal. O corte já tá dando trabalho, mano. Olha lá, menino. Sábado à noite, balada cheia, ficar em casa é difícil.
Outro rap, outro back, outro beijo.